arrebentar a boca do balão. É ou não é? É! E olha aqui, parabéns, hein? Tudo muito bem organizado. Aqui está a família de São Miguel, a criançada, mãe de família, pai de família, trabalhadores. É tudo o que eu sonhava. Muito obrigado e bom carnaval. E até o ano que vem, se Deus quiser. Viva! Viva!